Olá pessoal, mais uma vez aqui, vamos fazer um vídeo rápido pessoal de cardio. Vamos fazer o que? Puxar bastante, vamos fazer polichinelo, agachamento, abdominal e um frontal. Como vai ser? Vai ser um round de 50 de cada um, vai ser 10 polichinelo, 10 frontal, 10 agachamento e 10 abdominal curtinha. Terminou o abdominal curtinha, volta de novo. 10 polichinelo, 10 frontal, 10 agachamento e 10 abdominal. 5 vezes assim, tá ok? Vamos começar? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 frontal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O agachamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi pro curtinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Subiu. Foi uma. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Frontal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agachamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caiu o abdominal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu. Já foi dois rounds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agachamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdominal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A quarta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agachou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdominal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agachou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdominal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, pessoal? Vai respirar 2 minutinhos, pode ser. Não vai ter problema.
respira, toma uma água. Vou por um minutinho aqui. Um tempo após vocês tomar água, respirar um pouco, fazer a base do box aqui, só jab direto, ok? Ó, um minutinho. Pode aumentar a velocidade. Pode fazer parado ou passinho para frente, passinho para trás, ok? Fora isso, respira. Vai respirar uns 30 segundos. Controlou a respiração? Faz um alongamento. De novo, ó, ponta do pé lá em cima. Joga lá em cima, ponta do pé. Solta devagar. Joga na frente. Solta, puxa aqui na frente, olha por cima do ombro, vai trocar, solta, vai puxar a perna atrás. Troca. Solta. Vai cruzar uma na frente da outra. Esticada. Desceu. Vai subir devagar. Inverteu o lado. Desce. Sobe devagar mais uma vez. Vou abrir a perna de vocês aqui. Largura do ombro. Mão lá na frente. Flexiona um pouquinho a coisa do joelho. E joga. Solta devagar. E é isso, pessoal. Ó, já suei pra caramba. Esse treino pega muito. Espero que vocês acompanhem nossos vídeos. Faça também os exercícios em casa. Curta, compartilha nossos vídeos da Box Top, tá ok? Até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.